Amigos, logo mais tem Grêmio e Palmeiras. Palmeiras e Grêmio, o jogo em São Paulo. É válido pelo Campeonato Brasileiro, mas os dois se enfrentam logo ali na frente pela Copa do Brasil. Aí uma outra competição, como se sabe. É uma característica diferente, um torneio. Este jogo de hoje é um campeonato. Então eu ouso dizer que o jogo de hoje é diferente e, consequentemente, ele não serve como parâmetro para os dois jogos seguintes pela Copa do Brasil. É muito diferente. A motivação é outra, o embalo é outro, a responsabilidade daquele jogo é maior, porque aquele é decisivo, é eliminatório, este não é. Embora, se perder o Grêmio, por exemplo, fica alijado da disputa do Campeonato Brasileiro. Se perder o Flamengo, o Palmeiras, perdão, ocorre a mesma coisa. Mas é que o Campeonato Brasileiro para esses dois já está praticamente perdido. É muito difícil que Grêmio ou Palmeiras consigam ganhar o Campeonato Brasileiro. Mas vamos esperar. Vamos tentar tirar alguma coisa do jogo de hoje para o jogo da Copa do Brasil. Mas antes eu quero os jogos da Copa do Brasil. Mas antes eu quero te fazer um pedido. Dá um like, ativa o sininho, vem para cá, te inscreve no canal, participa. Faz o teu comentário, compartilhe o canal com os teus amigos. A tua opinião aqui é muito importante. Eu sou o Darcy Filho e te pergunto: você acha que este jogo de hoje entre Palmeiras e Grêmio será semelhante aos dois jogos entre Grêmio e Palmeiras e Palmeiras e Grêmio pela Copa do Brasil? Porque o primeiro jogo pela Copa do Brasil será em Porto Alegre e a decisão será em São Paulo. Este jogo de hoje, que será em São Paulo, pelo Campeonato Brasileiro, tem alguma semelhança? Pode oferecer algum subsídio para que você aproveite nos jogos decisivos pela Copa do Brasil? Olha, eu acredito que são jogos muito diferentes e dificilmente o que acontecer hoje se repetirá nos jogos pela Copa. Tanto Grêmio quanto Palmeiras não oferecerão ao adversário recursos para se armarem para aqueles jogos. Aqueles jogos valem muito. Para que se tenha uma ideia, qualquer dos dois pode ser vice-campeão, pois é a decisão. Um será vice e outro será campeão. E a CBF já pagou adiantado a cota do vice-campeão, 22 milhões. E terá, portanto, mais 32 para receber quem for o campeão. A partir daí já se tem uma noção exata da importância daqueles outros dois jogos na relação com esse de hoje. E os jogadores também se mobilizam de forma diferente, porque o jogador percebe o jogo decisivo, a movimentação, a tensão, o noticiário, a presença do torcedor nas ruas, comentando, falando. É uma lástima não poder ir, não comparecer ao jogo, um jogo sem torcedor, mas compreensível e não há outra alternativa. Não estou aqui dizendo que não tem que ter torcedor no estádio mesmo. A providência é a mais acertada possível. Mas o torcedor, ainda assim, na conversa com o vizinho, na conversa com um colega, na conversa quando sai na rua, encontra com alguém, ou até naqueles que ou entre aqueles que estão trabalhando nos seus escritórios, há sempre sim alguma coisa que se fala rapidamente sobre o jogo, se faz uma cobrança, se brinca. É aquele jogo, são aqueles dois. Esse de hoje não. Esse de hoje está todo mundo mais naquela de esperar para saber como o adversário agirá. E já disse: olha, se não ganhar, não tem problema, quero ganhar os outros dois jogos. Esta é a diferença deste jogo. E de repente, quem ganhar este jogo, por um descuido do outro, pode chegar ao título de campeão brasileiro. Claro que pode. O Grêmio tem um jogo a menos que todos os demais adversários e o Palmeiras tem dois. Acontece que quem perder hoje, aí fica alijado desta possibilidade. Se o Palmeiras ganhar, ele continua com a possibilidade, pois permanece com dois jogos atrasados. E o Grêmio, se vencer, permanece com um jogo atrasado. Então, a competição no Campeonato Brasileiro continua para o vencedor de hoje à noite. Mas o vencedor de hoje à noite, ele precisará passar por mais oito adversários para chegar ao título. E na Copa do Brasil, não. Na Copa do Brasil é um jogo lá e outro cá e se decide a parada. Por isto, a Copa do Brasil, o jogo da Copa do Brasil, não poderá ser monitorado pelo jogo desta noite, porque são coisas diferentes. É a água e o vinho. Um abraço.